Olá, bem-vindos, bem-vindas ao nosso podcast Bengalas, terceiro episódio da segunda temporada. E hoje eu trago uma convidada que vocês já conhecem, mas foi, eu acho que, o podcast mais visto do Bengalas, que é a geriatra Lilian Carvalho. Então, Li, obrigada por voltar. Obrigada pelo convite. Eu, eu adorei fazer, foi muito bom, foi muito natural. E estou muito feliz de ter sido convidada de novo. Pronto. Então, Lilian, médica geriatra, e hoje eu quero abordar com ela uma questão que tem sido assim bastante falada dentro desse universo de lidar com os pais idosos, que é lidar com as demências. E, e começa explicando aqui para o pessoal, né, o que é a demência. Que chamavam de senil, que é aquela demência que tem uma patologia identificada. Como é isso? Tá. Antigamente a gente chamava de esclerose, depois passamos a chamar de demências. Quando apareceu a palavra demência, no início só se chamava de demência senil. Então, todo mundo que ficasse velho ia acabar ficando demente. E essa, essa realidade foi se modificando no decorrer do tempo. Posteriormente, vieram os diagnósticos mais específicos e que a gente conseguia já definir qual tipo de demência. Então, não existe somente um. E nem existe somente uma única demência ocorrendo ao mesmo tempo. Eu posso ter diversos fatores juntos que causam uma demência mista. E muitas vezes eu não sei qual da, da, da sintomatologia é, pode ser mais preponderante ou o que vai realmente levar esse paciente a caminhar. Na verdade, todas, quando a gente chama de demência, as demências irreversíveis, as que a gente não consegue mais reverter. Essas demências, elas chegam em um momento, é, passam da fase inicial e na maioria das vezes, na fase moderada, quando o paciente já começa a se tornar dependente de alguns cuidados, é, elas já ficam muito semelhantes, muito parecidas e a evolução delas pode diferenciar no tempo, mas todas vão evoluir da fase moderada para a fase avançada, que é quando o paciente fica completamente dependente de cuidados. Uhum. E isso assim surge dentro do Bengalas porque o, o filho de pais idosos com demência eles têm um desafio muito grande. É, eu estava lendo que no passado as doenças matavam rápido, né? Que eram a, as infecções e os problemas cardíacos. E hoje somos, nós temos doenças que matam lentamente, como os cânceres e as demências. Então, um filho de pai idoso com demência às vezes fica 5, 6, 10, 12 anos cuidando, é muito sofrimento para para esse filho. Aí eu queria ouvir de você, primeiro, quais são os primeiros sinais para que possa acender a luz amarela de um, um dos membros do Bengalas, ou enfim, né, qualquer pessoa que esteja nos assistindo, para que possa. É, identificar qualquer coisa e qual é o caminho, é né? um geriatra, um neuro, qual é o caminho? Tá. Inicialmente, os sintomas que o paciente pode apresentar, eles são muito variáveis a depender do tipo de demência que seja causadora do processo demencial. É, na maioria das vezes, o que a gente observa é uma incapacidade do paciente é, segurar é, eventos recentes, lembrar de eventos recentes. Então, é uma alteração de memória, na maioria das vezes. É, tem outros pacientes que a gente observa que é uma desorganização financeira. Tá? Ele não consegue mais lidar com a coisa de pagar, de ter o dia certo, ou então de entender que a conta bancária, o dinheiro que tem, não pode sacar completo. Ele começa a se atrapalhar com as finanças. Quando a família está muito presente, quando tem outras pessoas que moram junto, a gente pode ver os familiares relatando assim. Minha mãe está esquecendo a torneira ligada, doutora. Essa semana ela queimou comida na panela. Ela não lembrava o que dia da semana era para poder fazer a comida ou que a gente ia almoçar. Então, assim, existem coisas pontuais que são é, é, arroladas, mas a gente tem pacientes que começam isso tudo com um quadro muito de depressão. São aqueles pacientes que já não fazem mais as atividades de vida diária por vários motivos, que já não executam mais uma atividade rotineira de sair de casa, de ir em banco ou de fazer atividades domésticas, e que você começa a reparar por conta da apatia, da tristeza, da, da falta de interação social, do isolamento. Então, você começa a. Pensar que esse paciente inicialmente está deprimido, mas na verdade pode ser o início de um quadro demencial. Uhum. A gente só consegue realmente dar. A fazer a suspeita diagnóstica quando a gente investiga a fundo fazendo os testes cognitivos de screening no consultório, quais são as capacidades cognitivas comprometidas. Então, hoje a gente tem alguns testes que conseguem identificar precocemente, inclusive em pessoas com um grau de escolaridade maior, é, se existe ou não já o comprometimento cognitivo. Esse teste chama MOCA. A gente faz no consultório e a gente aplica esse teste para quem tem mais do que oito anos de escolaridade. Então, a gente consegue, aplicando no paciente com alta escolaridade, não é um teste tão bobo e a gente consegue ver que existem alterações. Existem outros testes, outra bateria de testes, existem neuropsicólogos que só trabalham com isso. No dia a dia do consultório, quando a gente pega um paciente com um nível de instrução menor, a gente aplica comumente o Mini Mental, que existe desde 1975. Então, é, um, é o teste, o primeiro teste de screen para demência é, no mundo foi o Mini Mental, né? E eu gosto muito de aplicar também o teste do relógio, que avalia capacidade executiva e visa espacial. Então, a gente aplica alguns testes e aí a gente faz a suspeita. Caso a gente confirme clinicamente que existe o déficit cognitivo, então, já, já respondendo uma parte de sua pergunta, é o geriatra, e o neurologista, e um psicólogo ou um neuropsicólogo que vai fazer essa avaliação inicial. E, posteriormente, é feito o exame de imagem, exames laboratoriais e exame de imagem, para a gente poder definir qual seria a, a demência que esse paciente, está que, que estaria causando essas alterações de sintomas cognitivos. Uhum. Você fala, assim, de que algumas são irreversíveis. E é, eu, no, na minha ânsia de aprender né, sobre uhum. o assunto, fui para o simpósio, né? Simpósio uhum. de geriatria, eu te encontrei lá, é, meio leiga. Mas uma coisa que me assustou foi que vários estudos científicos foram apresentados e não tem nada. Efetivo realmente, né? Não. E assim. A gente faz o quê? As, as irreversíveis, eh, geralmente, são muito pontuais, né? É um paciente que tem um déficit grande de vitamina B12, é um paciente, eu nunca vi nenhuma de ácido fólico, por deficiência de ácido fólico, mas existe. É, hidrocefalia de pressão normal quando diagnosticada na fase inicial em que ainda não há um comprometimento grande da parte cognitiva quando é mais alterações de marcha mesmo porque quando você já tem ela em estágio avançado já existem estudos mostrando que a hidrocefalia de pressão normal o, o a intervenção que seria feita para resolver nem sempre ela consegue fazer com que o resultado seja mantido tá e existe uma outra que é hipotireoidismo a depressão, ela simula o quadro demencial. Então, o hipotireoidismo a gente trata com a reposição do TSH, mas, do hormônio tireoidiano. Mas o, a, a demência causada, pela de, a, os sintomas causados pela depressão, às vezes, mimetizam o quadro demencial. E alguns pacientes se beneficiam muito com o tratamento antes da depressão, melhorando esses sintomas demenciais. Mas é, é invariável que algumas vezes a gente trate esses quadros e, em pouco tempo, a gente veja realmente uma evolução para um quadro de demência estabelecido. No caso das demências que a gente chama de irreversíveis, realmente, hoje a gente tem uma grande dificuldade, inclusive, assim, são vários estudos com várias drogas, é todo, toda a jornada, todo o congresso que nós vamos, é apresentado um gráfico de como estão os estudos sobre as novas drogas que estão sendo é, usadas e testadas para tentar combater o processo demencial. E é interessante que você vê droga velha, droga nova, é, medicação que está sendo usada para o diabetes, medicação que está sendo usada para canabidiol. São várias medicações que a gente vê sendo testadas para ver se melhoraria o quadro demencial. E, até então, a gente só existia no Brasil né, e no mundo aprovado os anticolinesterásicos, eram três medicações, era a donepezila, a galantamina e a rivastigmina, e mais uma que veio um tempo depois, que foi a memantina. E a gente associa a memantina só quando o paciente está passado um pouco mais avançado, na fase moderada. Mas essas três medicações, no início, elas vinham com muita expectativa de que pudesse modificar o curso natural da doença. Mas com o passar do tempo, o que a gente observou foi que isso não era uma realidade. Elas podiam até desacelerar o processo e melhorar um pouco o prognóstico. É, voltando um pouco, é, você me falou sobre o tempo de duração de cada demência. Um quadro de demência de Alzheimer puro, não tratado, não mexido, na evolução natural, ele leva praticamente 15 anos para chegar até a fase mais avançada, que é aquela fase em que o paciente já está completamente dependente de cuidados na cama, muitas vezes sem nem conseguir comer. No caso de uma demência vascular, que seria aquela causada por um diabetes, uma hipertensão, AVCs recorrentes, outras doenças vasculares, elas levam em média 8 anos para evoluir. Então assim, mas por quê? Porque, na verdade, muitas vezes a gente não consegue controlar os fatores de risco que ocasionam outras lesões. Então, a doença não desce lentamente como o Alzheimer, ela desce como se fossem degraus, e cada vez que o paciente desce um degrau, por qualquer motivo um novo AVC, uma internação, uma infecção ele vai decaindo do quadro cognitivo dele até chegar à fase final. E aí as medicações foram vistas que nem sempre elas eram efetivas como a gente esperava. Por isso é que a busca por uma nova medicação que consiga reverter esse processo continua. Né? E dentro desse, dentro desse processo, o que a gente tem hoje, a certeza, é de que as terapias eh, associadas, as terapias coadjuvantes, elas são muito importantes para estabelecer a qualidade de vida que esse paciente com demência vai ter. Então, não é só terapia ocupacional, como todo mundo acha que só existe a terapia ocupacional. Hoje a gente tem uma ênfase muito grande dada com as atividades físicas, uhum. as atividades fisioterápicas. E os fisioterapeutas hoje já trabalham de uma forma, é, a maioria que trabalha com isso, que são fisioterapeutas gerontólogos, eles sabem a importância de trabalhar com a dupla e a tripla tarefa durante a execução dos exercícios, porque. Ao trabalhar o exercício físico, a musculatura, eles também conseguem trabalhar a participação do paciente e a cognição. Se torna interessante para o paciente o exercício e se torna benéfico para o acompanhamento de um quadro cognitivo. Uhum. Outras, outras intervenções que a gente orienta, que é feito pela, pela psicóloga neuropsicóloga, que é a estimulação cognitiva. Tá? E aí a gente vai cair num ponto em que muitas vezes a gente vê aparecendo no mercado é, empresas que se falam de ginástica cerebral e que na verdade se pontuam como se fosse é, terapêuticas e na verdade elas não são terapêuticas, tá? Não são ligadas a um ramo da área de saúde. Muitas dessas empresas elas fazem apenas, vamos dizer assim, a parte pedagógica. Inclusive as pessoas que lidam com os idosos nas salas elas são pedagogas. A formação não é uma for formação específica, específica gerontológica e nem uma formação específica na área de saúde para poder notar as nuances e as diferenças dos pacientes na sala, quem se beneficiaria mais com um trabalho de um tipo ou de outro, diferenciar um paciente do outro, tentar estimular o que tem a deficiência e não muitas vezes é, ignorar o paciente na sala ou humilhar. E não consegue, inclusive, é, estratificar esse paciente para dizer, está na hora de mudar ele de sala porque ele não está conseguindo acompanhar. Então, assim, é muito difícil, às vezes, a gente indicar uma estimulação cognitiva em uma empresa que já existe. Tem uma forte no mercado, que eu vejo muitos médicos, inclusive, neurologistas encaminhando, porque muitas vezes não se divulgam as, as neuropsicólogas que trabalham com estimulação cognitiva. Rosa, você trouxe aqui um, muita informação. Vamos aqui por partes. Então, o primeiro ponto que eu acho que fica aí de dica para os filhos de pais idosos é se for necessário isso, um trabalho assim, é, esses trabalhos é, que, que coadjuvantes. Somam, coadjuvantes que somam, com todo o trabalho do médico e, e, e a medicação. Que se pergunte, né? E que se faça isso. Mas aí, é, Lica, eu chamo de Lica porque é amiga, viu, gente? Doutora Lilian Carvalho, <laughs> me conte aí. Mas aí começa, já que o nosso foco são os filhos, né? Aí começa o desespero dos filhos, porque é muita coisa para administrar. Então, administrar o horário da neuropsicóloga, do fisioterapeuta, da nutricionista, as consultas com a jariata, o dinheiro, sim, né? E cuidador muitas vezes. Então, assim, é muito sofrimento para uhum. esse filho. O que, que a gente pode dar de dica para que eles consigam lidar melhor com esse investimento de tempo e de dinheiro? Como é que, como é que essas famílias ficam quando tá. chegam no consultório e recebem um diagnóstico desse ou estão no acompanhamento desse? Eu vou para a pior parte que eu acho que é o dinheiro, né? Eu acho assim: a, o Alzheimer, a doença de Parkinson, qualquer tipo de demência, ela demanda muito de custo efetivo, tá? Você precisa ter, se você quer ter uma boa qualidade de assistência, você vai ter que se dedicar a pagar bem. Porque, assim, muitas vezes é importante a gente lembrar que existe o que é o benefício daquela atividade, tá? Mas eu preciso saber quem está executando e qual o objetivo. Tá? Não é o benefício somente que importa. Então, muitas vezes, a gente no consultório, o médico geriatra fala assim, porque ele precisa fazer fisioterapia, só que não é muito específico no que de fisioterapia vai fazer. Por quê? Porque são áreas paralelas na área de saúde. É, a gente, o fisioterapeuta, teórico é, não está abaixo do médico, então ele, teoricamente, tem que trabalhar... Junto. Só que muitas vezes, quando você encaminha o paciente para o fisioterapeuta e, ele, e a, impre, a família procura um fisioterapeuta de convênio, de consultório, o fisioterapeuta não se atém nem fazer uma avaliação completa. Muitas vezes o médico não se preocupa nem de dar um relatório mais detalhado do quadro clínico total e do que ele está observando de deficiência naquele paciente. E aí, quando chega no fisioterapeuta, o fisioterapeuta apenas começa a executar as atividades tá E não existe traçado um, um plano, um objetivo e nem uma meta. Hum. Então, assim, o paciente fica solto. É, eu trabalho com a equipe há muitos anos e eu costumava identificar, inicialmente, não eram pessoas que trabalhavam para mim, vamos dizer assim, por indicados os pacientes e, e eu ficaria, ficaria sobre a minha supervisão ou coordenação. Eram profissionais que estavam no mercado, que eu sabia que atendia em casa. E eu acabava exigindo deles um resultado. Então eu cobrava. Eu preciso que você me diga por que, que o paciente ainda não está andando como eu esperava. Por que, que ele não está conseguindo ficar sentado na cama. Por que, que o paciente ainda não está é, comendo sozinho. Então, assim, muitas coisas eu cobrava de uma forma mais light, mas eu estava ali fazendo um papel de buscar um resultado. Uhum. A família, muitas vezes, ela não é esclarecida qual é o resultado que se quer ter. Não é, não é esclarecido nem com o médico e nem com o fisioterapeuta, porque na cabeça da maior parte das pessoas, quando o fisioterapeuta entra, ou nutricionista, ou fono, é porque o médico mandou. Então, assim, eles acham que quem tem que dar a toda a, a avaliar tudo seria o médico. Só que não existe um relatório, por exemplo. Não existe uma avaliação periódica. Não existe a utilização de indicadores. E esses indicadores existem. Para todas as especialidades, eles só não são utilizados. Então, agora eu vou botar uma pulga atrás da orelha de vocês, porque eu sei que muitos conseguem é, bancar ou utilizar do convênio um fisioterapeuta. E aí, você está vendo o resultado na intervenção que está sendo feita com seu idoso? você está conseguindo ver que seu pai que caía em casa parou de cair ou que sua mãe que não estava conseguindo ficar sentada na mesa sem cair para o lado já tá conseguindo sentar com firmeza porque eu vou te dizer na maioria das vezes essas questões elas conseguem ser resolvidas em pouco tempo quando o profissional é habilitado e sabe o que está fazendo. É, aí vem o um desafio, esse desafio financeiro, porque, por exemplo, meus pais eles têm um plano de saúde, pagam uma fortuna. Isso. E tudo que fazem é por fora. Se os melhores médicos estão por né, são particulares é, quando vai para fisio e quando tem qualquer demanda dessa vai para o particular e aí fica esse peso muito grande exatamente né? é por isso que todo investimento ele tem que ser buscado o retorno então a gente o retorno no investimento de fisioterapia de fono de nutrição ele tem que ser visível palpável vocês têm que estar tá acompanhando isso por quê esse, essa, essa intervenção ela vai dar um impacto direto na qualidade de vida que esse idoso vai ter. E esse impacto nessa qualidade de vida vai repercutir nos filhos. Porque quanto mais esse idoso continuar a permanecer independente e autônomo, menos trabalho ele vai lhe dar. É uma sequência, não tem como. Quanto mais o idoso piora, mais cuidado e mais dinheiro vai ser, vai ser gasto. Então, às vezes, você fazer uma intervenção efetiva numa fase para que aquilo não piore demais, a ponto de você ter necessidade de ter um gasto maior, vale a pena o esforço. Eu vejo, por exemplo, pacientes que são acamados ou que já não conseguem mais levantar e deambular como normalmente fariam, evoluir com feridas no bumbum, pequenas, avermelhadas, perda de pele pequena, e aí vem aquela história do cuidador dizer que vai passar uma pomadinha, que está usando um, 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 um Bepantol, misturei aqui com o óleo de girassol, está funcionando, e a ferida vai piorando, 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 até abrir e ficar pior, e aí vai ser necessário uma intervenção maior. Então, assim, muitas vezes a gente consegue sarar feridas assim em questão de cinco curativos, seis curativos com utilização de terapias novas como a laser terapia. Então a gente tem hoje recursos para tentar resolver a maioria desses problemas. Hoje dia 20 de março, né, é, é o dia nacional de, da atenção à disfagia, que é um problema de deglutição. Uhum. E muitas vezes a gente leva como se fosse normal. Eu canso. Hoje de manhã eu ouvi de uma sobrinha que estava viajando, toma conta da tia a cada 15 dias, virou para mim e fez assim: Doutora, minha tia agora está começando a engasgar com líquidos. Ela bebe a água, está engasgando, ela não era assim. Mas é claro, porque assim, já foi identificado que essa paciente tem uma sarcopenia. A sarcopenia é a falta de massa muscular. Quando a gente fala de músculo, a gente tem que pensar não é na o perna nem no braço, é o corpo, corpo todo. todo. A gente tem músculo na língua, tem músculo para poder eu falar, para poder eu mexer minha boca, minha face, para fechar e abrir o olho então assim no momento em que eu tenho fraqueza muscular eu tenho fraqueza no músculo inteiro do corpo todo e vai chegar o ponto em que ela não consegue segurar a cabeça não consegue mastigar da forma adequada não consegue a coordenar a deglutição e vai engasgar e eu aí engasgo nós entrevistamos uma uma fundo vai lá é, pronto em breve e ela falou bastante sobre isso pois é hoje é o dia da disfagia a gente está vendo assim as pessoas ainda não começaram a perceber que a demora no tempo de se alimentar. Quantas vezes você não começa a dar a refeição para o idoso, ele começa a comer na mesa com você, todo mundo termina e ele fica mais 30, 40 minutos? Quanto tempo a gente não vê, às vezes, a família ligando, preocupada: minha mãe comeu. Ah, doutora, ela tá comendo, mas é porque ela pega a comida e cata, tudo que está na boca, ela tira um pedacinho e bota do lado. Ah, porque de vez em quando ela fica com a boca cheia, travada, guardada a comida dentro, eu tenho que botar o dedo para poder tirar um pouco dessa, da comida que ficou lá dentro, que ela não engoliu. Ah, porque ela comia um prato desse tamanho, agora ela tá comendo menos, eu comecei a botar menos. Ela começou a engasgar, não quer comer a carne, eu agora tô batendo a carne. Cada vez que a gente faz uma modificação na consistência da alimentação de um paciente, é necessário que o nutricionista acompanhe, porque quando a gente vai processar esses alimentos para eles se tornarem pastosos, existe uma perda nutricional ali dentro. E quando o cuidador, por conta própria ou a família, reduz a quantidade, eu diminuo tudo proteína, caloria então o idoso vai emagrecer. E as pessoas não pensam nisso quando estão fazendo a dieta. Então, no final das contas, a disfagia ela é uma das causas da desnutrição, uma, a principal causa da sarcopenia, e no final das contas vai vir queda e vai vir a, o paciente acamado. Uhum. O oh, doutor e quando acontece a teimosia junto, né? Uhum. Porque, por exemplo, lá em casa, minha mãe come muito pouco, mas quando vai comer, quer comer mal. Uhum. Ah, e ah, Aí quem diga que, que não, né? Pois Já é, como né? pouco. E sua mãe era nutricionista. <laughs> e né? Era nutricionista. E, pois é. Então, assim, o que a gente faz hoje, assim, as nutricionistas elas trabalham com muita criatividade. E eu acho que essa coisa de dieta, até para nossa faixa etária, que está... Se importando muito mais com a quantidade de proteína, hum. porque eu estou alimentando meu músculo, atividade, porque eu estou melhorando o meu osso para não ter osteoporose. Então, essa preocupação que nós, mais jovens, estamos tendo, ela repercute impacta visivelmente nos pacientes idosos. Então existe hoje uma visão das nutricionistas que trabalham com pacientes idosos, que também são nutricionistas gerontólogas. Essas pessoas, elas já começam a tentar criar novas maneiras criativas de fazer com que o idoso ingira a quantidade de proteína, principalmente que é o mais difícil, durante o dia. Então eu vejo, por exemplo, um investimento nos lanches, tornando os lanches como se fossem lanches de festa. Então, eu tenho coxinha de batata doce com frango, eu tenho empanada de bacalhau, eu tenho empada de camarão. E feito de forma uhum. em que o carboidrato não é tão incentivado, e geralmente se opta por carboidratos mais saudáveis, Sim. mas a proteína está presente. É diferente, por exemplo, como a gente fazia anteriormente, chega na hora da refeição em top de fruta. Porque acaba a fruta virando frutose, né? Que uhum, é açúcar, é açúcar. E, e carboidrato, ou carboidrato. E também pãozinho, bolinho biscoitinho, então a gente tira um pouco disso, dessa parte e começa a dar alimentos que são muito mais saudáveis e que podem complementar a dieta, que na hora do almoço começa a ter a resistência. Mas aí os filhos, às vezes, no grupo surge assim, o que, que a gente faz, né? Tirar o prazer no fim da vida ou deixar que aproveite? Não, dar o prazer de uma forma diferente, tá? O aproveitar que ele quer é o quê? É um bolo de chocolate, então vamos fazer um bolo de chocolate saudável em que a gente consiga colocar um suplemento proteico dentro. Uhum. Então, é isso que eu estou falando. É, o objetivo das dietas para idosos, eles não podem ser restritivos. Eles têm que ser criativos e têm que ser suplementares proteicos. Então, se a gente conseguir estabelecer é, esse parâmetro para fazer uma dieta para o paciente idoso, a gente não vai sacrificar o paciente idoso e nem tirar o prazer. Tá? Hum. É óbvio que em fases mais avançadas, em que a gente já tem uma disfagia, uma dificuldade grande de deglutição e que já tem uma, uma anorexia, né? uma, uma falta de apetite, de vontade de comer, que é própria muitas vezes do envelhecimento, não é causada uma doença específica, existe a anorexia do paciente idoso, em que muitas vezes o manejo é muito difícil para a gente fazer com que aquele paciente coma, a gente vai chegar a um ponto em que vai dizer: deixa comer o que ele quer. Tá? Porque então, ou come o que quer ou realmente não tem jeito, deixa comer o que ele quer. A gente tem pacientes idosos com quadros demenciais, que muitos devem comentar no grupo, que tem uma, uma fissura por doce. É muito comum a gente ver os pacientes que Sim. têm demências terem preferências por alimentos mais doces. Eu tenho diversos pacientes que as famílias na criatividade fazem arroz doce, colocam açúcar no feijão. Gente, eu vou recriminar isso, não tem como. Então, assim, o que é que a gente hoje consegue fazer? A gente consegue tornar alimentos doces proteicos. Uhum. Se eu preciso, qual é a diferença? Eu preciso né, realmente botar o sal. Não, eu preciso botar proteína. Tem que ter o sal, tem que ter um pouco. Mas a maioria dos alimentos processados tem. E vai acabar entrando alguma coisa. Mas assim, o que a gente tem que dar importância maior é satisfazer aquilo, mas de alguma forma a gente conseguir inserir também o que é necessário, né? É, aí, voltando aí para a nossa ginástica. Então, você tem nutricionista, <laughs> fisioterapeuta, fonoaudióloga, estimulação médica. Estimulação cognitiva. A, a estimulação cognitiva. Medicação. É. Ufa, e esse filho entra em, em sofrimento. É, é por isso que precisa ter uma organização muito grande para isso, tá? É, eu, eu, quando eu pego uma família que está assim, se deparando com aquela fase inicial, eu, eu tento dar muito suporte em matéria de vamos achar as alternativas aqui. Quais são os problemas? Doutor, ele não consegue lidar com a medicação. Então vamos tentar tornar, vamos descobrir qual é a melhor maneira de fazer com que ele é, aceite, por exemplo, tomar o remédio da caixinha específica do dia, mas por quê? Porque a gente vai fazer com que ele arrume a caixinha. Ah, porque ele só quer dentro da caixa grande? Não, isso aí vai ser um acordo. Então a gente consegue? Como fazia? Como eles faziam com a gente? Uhum. Não né? como eu fazia com minhas filhas? Vamos fazer uns acordos aqui para poder a gente administrar a situação. Então não dá para ter mais a caixa de remédio com todas as medicações do pai e da mãe na mesma caixa. A gente vai separar duas caixas. Agora meu pai repare. Você está se confundindo muito com os horários da medicação. Às vezes a gente não sabe, você mesmo diz que não sabe se tomou ou não, a pressão tá alta, a gente fica na insegurança. Vamos tentar resolver. Vamos botar numa caixinha do dia e você vai pegar a caixinha do dia da segunda, que na verdade, no fim das contas, não vai ser nem ele. Alguém com mais lucidez vai chegar e vai deixar a caixa da segunda ali, porque no decorrer ele vai acostumando com isso. Eu preciso dizer uma coisa, parar aqui para dizer uma coisa. A primeira resistência é sempre dos filhos. Tá? É sempre assim, não vou conseguir, ele não aceita, ele não quer, ele não vai querer que essa pessoa venha cá, ele não vai aceitar que eu coloque isso. E eu vou dizer: quando vocês tiram a resistência de vocês e começam a apresentar aquilo como uma novidade, uma coisa interessante, uma coisa para melhorar, a resistência vai esmoecendo. Eu não estou falando que é 100%, porque com certeza vão existir os intransigentes, né? Aqueles que vão negar o que eu estou falando aqui, mas eu lhe digo que na grande maioria das vezes, quando a gente consegue derrubar essa primeira barreira dos filhos, a gente tem resultados fantásticos na administração dos processos. É, porque aqui do lado dos filhos, a gente fica assim, muito assustado quando tudo começa, Sim. né? Fica, poxa, que trabalhão. Que difícil, e, e até esse processo de usar maneiras criativas, de influenciar. Na hora nem vem na cabeça. Não vem. Né? É porque, na verdade, é, é, é uma enxurrada de coisa caindo em cima. Eu costumo atender meus pacientes e fazer um relatório. E meu relatório hoje cada vez mais a gente vai se aperfeiçoando. Eu já boto assim, ó, orientações. E aí eu boto escrito tudo aquilo que eu falei durante a consulta. E outra estratégia que eu uso muito, que aí eu vou até sugerir para alguns colegas que estão entrando nessa área de geriatria agora, é, eu para facilitar a vida dos filhos, eu tenho pastas dentro do meu celular que é tipo assim, ó, compre um creme de barreira. Aí eu pego, manda a foto do creme de barreira, as opções, e mando os lugares onde ele pode achar aquele creme de barreira. Então, assim, eu já vou. Bote uma fralda que é a cueca. Quando a gente fala hoje. Todo mundo parece que sabe o que é plenitude. Hum. Mas pense em quem nunca lidou, lidou com isso. E vai imaginar que existe uma fralda idoso que parece uma cueca ou parece uma calcinha? Pois é, existe. Então, assim, quem não sabia vai ter que aprender. Então, eu tenho uma foto das calças e das cuecas, né? E aí eu encaminho para o filho e digo: para ele o tamanho é tal compra na farmácia, ah, para a mulher tem um absorvente higiênico, então você bota por dentro da fralda ou da calcinha para não deixar vazar, porque ele reclama que a calcinha não dá conta porque vaza. Pronto, vamos botar um absorvente higiênico. Então, existem as alternativas. E cada fase do quadro demencial, é, ele, ele vai ter uma necessidade de um suporte diferente. Eu, eu, eu amei essa criação do Grupo Bengalas, porque eu acho assim: é, quando, os, quando as pessoas começam a conversar, as que já estão em fases mais avançadas, Sim. elas já vão dando as dicas e dizendo assim: não, menina, isso aí resolve. Como se fosse a coisa mais natural do mundo <laughs> e ela fosse a bichona <laughs> que está indicando aquela travessa para botar na cama. Não molha o colchão, não. Não, você ainda está usando esse colchão casca de ovo antigo, de espuma? Péssimo. Não tem higiene, fede quando molha, tem que botar para lavar, troca de dois em dois meses. Não, já existe um pneumático que liga na tomada, limpa com álcool rapidinho. Então, assim, quando a gente vê isso, é, o grupo do Bengalas, ele vem exatamente para isso. Isso, para quem não sabe, quem está assistindo esse episódio solto, é, é um grupo de pessoas, por isso que a gente se chama comunidade, de, na maioria mulheres, mas temos homens também que cuidam dos seus pais idosos e aí a gente troca muita informação e esse podcast é para quem não participa do grupo que é aberto se você quiser participar procura a gente mas é para chegar essas dicas até você que não está nessa frequência, mas realmente isso acontece. É. Uma vai ajudando a outra e essa é a proposta, isso. né? E uma, uma coisa interessante também que, que a gente aprende com os exemplos é como falar, né? Uhum. Porque ainda vem esse processo, a demência no início, essa resistência do filho, também até de, de aceitar que esse processo está acontecendo. Então quando vira e você fala com esse idoso, né? Ele fala assim, não, aqui não é minha casa. E, e aí você como fala lidar? não é sua casa assim? O oh, gente como é que não está reconhecendo? Como, como lidar com essa fala também? Dá aí umas pois dicas é. para é, o pessoal? A gente várias vezes eu recebo ligação de filhos desesperados por conta disso aí. Eu acho que a pior fase realmente é a fase inicial. É, teve uma família que eu, o filho era muito acessível e ele ouvia muito as dicas que eu estava dando e que ele me fez me falou uma frase que era assim: Doutor, então a senhora está me dizendo que só vai melhorar quando piorar, né? Aí eu fiz assim, é. A mãe era tão intransigente com todas as intervenções que a gente estava dando que ele começou a perceber que assim eu não vou conseguir fazer com que minha mãe é, melhore e se adeque a essa fase com facilidade. Ela vai precisar agravar e sair um pouco do ar, perder um pouco mais da consciência para a gente conseguir dar assistência e a qualidade que a gente poderia dar. Ela não aceitava cuidador, ficava vários dias sem tomar banho, expulsava, maltratava o marido, expulsava do quarto. Então, essas coisas a gente vê com muita frequência e existe uma inabilidade às vezes do marido, às vezes do próprio, dos próprios filhos, porque nossa parece que ela está fazendo de pirraça, meu Deus, sem tomar banho está querendo chamar atenção, você nunca fez isso, você está botando a mão na boca, não faça isso minha mãe, você está tirando a comida da boca, então assim muitas vezes existe uma inquietação, uma impaciência, mas que na verdade é, é muito mais assim o filho. Ele naquele momento está no momento fragilizado também. Eu comentei isso aqui de outra vez, né? A gente não tem culpado. São todos vítimas, tá? Tô todos envolvidos no processo. São doenças que são cruéis. Elas são para o resto da vida. Então, no momento a ficha não cai. Quando você olha e diz assim, meu Deus, minha mãe tomava conta de tudo, resolvia a minha vida, pegava meus filhos na escola. Agora eu vou ter que ficar tomando conta dela. Ela não consegue nem tomar o banho, tem que vir aqui para dar. Então assim, no início você vê uma, uma resistência, uma agressividade, uma revolta dentro do núcleo familiar. Um com o outro filho, com o pai, com a mãe. Você fez errado. Não é para você fazer isso. Você deu esse remédio. Você ligou para um médico que não é o médico dela. A mãe tentando resolver o filho. Você vê um, um caos. Um caos. Então assim precisa se entender que é um processo e que esse processo ele vai caminhar. E que muitas vezes não é entender claramente que vocês não são os primeiros que estão passando por isso. Que tem alguém que já teve todas essas experiências. Eu pego no consultório às vezes filhos que entra e faz assim: "Doutora, a senhora não tem ideia do que é". Você pode ter certeza que eu tenho. É difícil eu me surpreender com alguma coisa hoje em dia. Que um, qualquer filho me traga. porque Porque já são 30 anos passando por isso, ouvindo isso. Então, assim, eu já vi coisas absurdas acontecendo dentro da casa e sendo permitidas e, e sendo adaptadas para poder agradar aquele paciente intransigente, vamos dizer assim. Eu já vi paciente tomar banho em pé de lencinho de, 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 de limpar o bumbum de criança uhum. por meses dois, três meses porque não aceitava ir para o chuveiro. E aí, na primeira vez que a gente tirou, quem dava era o marido, no de 90 anos. Quando a gente tirou ele de casa e que deixou ela, ele teve um problema de saúde, ficou dois dias internado, no primeiro dia que chegou uma cuidadora e que levou ela até o chuveiro, ela tomou o banho. Aí o problema não era mais é, a, a, a paciente querer tomar o banho ou não querer tomar o banho, o problema foi convencer o idoso de que ele não precisava mais dar o banho dela em pé. Uhum. tá? Então, assim, a gente vê... Como a gente vai adaptando as coisas durante o decorrer. Então, essa informação que vocês trocam de como lidar é importante. O paciente, quando ele desorienta, quando ele está no, no momento do surto, da crise, e é importante dizer que isso é flutuante, tem dias que o paciente está ruim, tem outros dias que está bom, Sim. tem dias que não tem nada, ele está ótimo, nem parece que tem doença nenhuma. E, às no às vezes dia os seguinte... que não estão todo dia nem acreditam. Nem acreditam. Não, Quando alguém fala, né? uma empregada, ou, ou o marido, ou a esposa, diz ah, sua mãe tá Esqueci é, meu Seu pai Achei me bateu hoje. Eu é. estou aqui marcada porque me deu um beliscão. Meu pai não faz isso. Meu pai nunca bateu em ninguém. É. Ele me xingou. Ele não fala palavrão. Fala. E é inacreditável o comportamento, como altera muitas vezes. Então, assim, quando começa a conviver e ver tudo isso, como que lhe dá quando o paciente vira e faz assim: aqui não é minha casa. Gente, deixa eu explicar uma coisa para vocês. Na cabeça dele, aquela casa ali não é dele, porque ele voltou para o passado e a casa dele é em outro local. Ele não chegou a morar naquela casa que ele está morando atualmente. Então ele não reconhece o ambiente. A memória recente e a logo anterior ela vai se apagando. Então o paciente vai lembrar da terceira casa que ele teve na vida, da casa de infância. Ele não vai lembrar que você é filho. Então isso vai acontecer. Como é que eu vou ir contra a realidade dele? É, não existe. É a mesma coisa de eu chegar hoje para você, Marta e dizer, Marta. Você não é casada. Disse, não, meu marido está aqui. Não, mas você não é casada. Mas eu casei com ele, eu lembro. Não, você está equivocada. Você não casou com ele. Você continua solteira. Gente, você está lutando com uma coisa que ele não domina. Como que você quer dominar? E às vezes é mais delicado, porque é, nesse esquecimento, às vezes tem acusações. Né? Então, você fez isso. Como é que, que isso mudou e ninguém me avisou? Pois é. Quem foi que fez? Pois é. Como é que eu não? Onde foi que eu botei esse dinheiro? Botei ali. Hum. Não, mas eu não botei. Se eu botou o dinheiro, se eu deu ao motorista para comprar não sei o que lá. Não, eu não dei. Ele pegou o dinheiro aqui. O fulano é que pegou o dinheiro. Aí começam as acusações, é, manias persecutórias, às vezes ciúmes infundados. Então eu tenho ciúme do porteiro que eu vi que passou a mão em sua mãe. Não existiu essa cena existe uma criação daquela cena, né? Então a gente vê assim, não, mas essa mulher que tá, eu tenho um problema com a paciente. É raro. Eu sou muito atenta quando eu estou examinando. Eu essa semana passada eu levei um tapa no óculos, meteu a mão no meu rosto. Eu vacilei um segundo porque eu estava acostumada com ela sempre dócil. Nesse dia ela estava no dia do surto e na hora que eu cheguei ela estava com ciúme do marido. Aí quando eu cheguei eu percebi que ela não estava com boas ondas, cheguei e fiquei mais próxima a ela, evitando dar tanta atenção pro marido, porque sempre, sempre foi uma relação muito cordial. Ela começou a se irritar, ela tem um problema, ela não fala, ela começou a fazer gestos e me empurrando para o lado. No momento em que eu olhei para ele, ela me deu um solapão. E aí ela virou e chamou aquela palavra linda, peupu, tá, E aí virou para mim e disse: saia daqui. Quer dizer. O que é que ela estava vendo ali? Uma ameaça para ela. Eu vou insistir nesse momento. Eu vou pegar ela e vou examinar de qualquer jeito. Não, eu sou a estranha. Eu tô sendo a agressora naquele momento. Então, o que foi que eu fiz? Tá bom, não tem problema. Já estou indo. Chamei o marido, pedi para ele ir por outro lugar e ele foi me encontrar na sala para eu poder passar as orientações sobre aquele momento. Naquele momento era muito melhor. Muito mais funcional eu orientar ele a como lidar e como fazer ela sair daquele momento agressivo que ela estava, do que eu examinar ela do jeito que ela estava. Eu só ia piorar a situação. Então a gente precisa ter esse bom senso também. É, nunca, nunca é saudável você discutir com um paciente que está visivelmente desorientado. Mesmo que você não entre na onda dele. Realmente, meu pai, é, a empregada roubou o dinheiro, vamos agora chamar a polícia para roubar. Não precisa chegar nesse ponto. Tá bom, meu pai. Já que você está dizendo que a empregada roubou, vamos botar a cabeça em ordem aqui primeiro e vamos fazer um plano. Como é que a gente vai resolver isso? Vai na polícia ou vai levar? Vem cá e amanhã o senhor tem o que para fazer? Muda de assunto, coloca outra coisa, desvia a atenção, tenta tentar tirar ele daquela psicose daquele momento, né? E a gente mostrar foto adianta tudo. É, nesse momento, assim, ó, o que é que a gente orienta nos momentos que o paciente está mais desorientado e agressivo? Torne um, um clima, principalmente, tom de voz tá? Nada de muito barulho, de muita gente falando, de pessoas discutindo na frente dele, de, de, de rolar o barraco, a confusão. Uhum. Tira a pessoa que tá que, com quem ele se desa, teve a desavença, dá uma isolada, fica com ele, bota num ambiente mais calmo, tenta acalmar ele, bota uma música, faz alguma coisa que ele goste, distrai a atenção, pega alguém que ele gosta de falar no telefone, ou um neto, ou um filho que ele respeite, coloca para falar naquele momento de outras coisas, contra novidades. Vamos tentar desviar a atenção do problema que está causando o, a desavença, tá? É, é uma solução. Ah, mas não adianta, bom, minha amiga. Se o bicho está pegando tanto, a gente vai ter que ter intervenção medicamentosa. A primeira intervenção, ela sempre é comportamental, tá? A gente sempre tenta, inicialmente, tratar o problema desviando ou lidando de outra maneira. Depois é que a gente entra com medicação. Hum. Existe, existe. Existem medicações para acalmar, existe. Seda, seda, dorme, dorme mas reza para quando acordar acordar melhor porque esse é o objetivo que a gente tem tentar fazer o paciente sair desse ciclo vicioso que às vezes duram dias tá eu vejo pacientes filhos de pacientes dizendo assim tem três noites que eu não durmo que meu pai levanta e perambula pela casa inteira fazendo barulho e abrindo porta e fechando porta dizendo que não tá em casa que quer ir para casa dele que perdeu alguma coisa. E ele não dorme durante a noite e cochilo durante o dia, eu não tenho nem tempo de descansar. Eu canso de ouvir relatos iguais a esse. Hum. Tá? Então, assim, né, não adianta muitas vezes as soluções comportamentais. Às vezes a gente precisa realmente do auxílio de uma medicação. E aí é com o médico acompanhando. E às vezes o difícil é que esse filho também trabalha, né? Também pois tem é. a vida dele, então é complicado. É, e uma pergunta que fica, né, que gera muito conflito nas pessoas, vale a pena viver assim? Porque a gente, você como médica e nós como filhos de pais idosos, a gente quer cuidar e prolongar essa vida, né? Tá. Marta, imagine 30 anos eu vivenciando isso dentro de várias famílias, eu não sei dizer, talvez milhares de famílias com quem eu já tenha convivido até hoje. E eu vendo esse envelhecimento, como aconteceu. Recentemente eu acompanhei um paciente por 18 anos, desde a fase inicial do quadro demencial, em que ele começou a esquecer, mas ele lembrava meu nome, me dava beijo, até o momento em que ele ouvia minha voz e reconhecia e depois é, completamente apagado. Nesse decorrer, a esposa dele, sempre ótima, ele foi embora e eu ainda fiquei acompanhando a esposa dele por uns seis anos. Seis anos em que eu vi, ela já bem mais idosa, né, eu vi essa mulher. Uma adulta, já, uma adulta ainda já idosa, mas assim eu vi ela chegando a, a acima dos 80, chegando aos 90, quase sem definhar. Tá? Então, assim, é difícil a gente imaginar, quando a gente lida tanto e está tão próximo, como é que vai ser o futuro da gente. É, o que a gente tem certeza que pode fazer é tentar manter uma, uma boa, um bom envelhecimento, uma qualidade de vida boa e tentar evitar os sobrecalços para que a gente... Vai terminar do mesmo jeito, uhum. mas é impossível a gente ter uma bola de cristal para saber como vai ser. E a gente também não tem como evitar que as coisas aconteçam. A gente não tem é, como. É, eu não quero ter demência. Eu não quero ter um câncer. Então eu já tive filhos de pacientes que disseram assim: no dia que eu começar a esquecer e ficar como minha mãe tá, eu vou me matar logo para poder não não, dá trabalho. não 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 me esquecer de que eu disse que ia me matar. Olha. Tá? É, tem um livro muito interessante que é Alice, já vou falar. É, Para Sempre Alice. Para Sempre Alice. É um sim, livro né? que depois virou um filme. Então, existe o filme que é com Juliane Moore e tem o, o livro. Esse livro é muito lindo, porque é uma mulher inteligente e neuropsicóloga e que ela desenvolve um quadro de Alzheimer precoce. E ela, no início, ela percebe e ela escreve e ela tenta botar lembrete e ela manda a vida para ela mesma para ela ver daqui a algum tempo para poder lembrar de fazer alguma coisa ou às vezes até dê um fim, faça isso ou faça aquilo. E a gente vê isso acontecer. Não vou contar o filme inteiro, porque vale a pena vocês verem. É, é um ensinamento muito grande. Existem vários filmes que a gente aprende muito e que é incrível, porque a gente para e pensa assim: meu Deus do céu, quando eu me tiver igual a minha mãe e meu pai, eu prefiro dar um tiro na minha cabeça e me matar. E a é coragem para fazer isso? E o momento que você vai decidir fazer isso? E, e se a você, marca que deixa na na família, na família toda? E um se suicídio. você realmente. E se você não for um suicida? Se você não tiver a coragem, como é que você vai proceder? Gente, são coisas que a gente hoje a gente pode imaginar tudo e falar tudo, mas que no futuro, na hora que acontecer com a gente, muitas vezes a gente não vai nem estar tá percebendo. Tá. É uma coisa que eu brinco, é que se algo me acontecer, eu quero ir, ser posta numa instituição para não dar trabalho. <laughs> e quando eu falo isso, todo mundo. Ah, vai, Maria, eu xinte, não digo isso não, porque tem muito preconceito. Sim. Então, a institucionalização é um caminho para esse tipo de. Solução de qualidade de vida do idoso e dos filhos. E aqui, a gente está na Bahia, né? tudo bem que o podcast pode chegar em qualquer lugar do mundo, mas aqui a gente tem alternativas de qualidade. Pronto, aí várias perguntas, né? É, antigamente a gente chamava de asilo e abrigo na verdade, era para onde iam os pacientes que ninguém tinha condição de cuidar. Então, muitas vezes eram aqueles pacientes que ficavam sozinhos ou que as famílias se recusavam a ter ele dentro de casa posteriormente esses locais eles foram tendo uma atenção maior da sociedade civil em si mesmo e até da parte jurídica e foram começando a ter algumas regras obrigatórias para serem seguidas e tentando se estabelecer um mínimo de qualidade é, apesar da gente não conseguir porque existem ainda muitos clandestinos essas esses locais eles começaram a receber um nome um novo nome né anteriormente chegou a ter nome de casa de repouso e clínicas geriátricas posteriormente é, foi chamado de Instituições de Longa Permanência para Idosos, é, ILPIs, tá? E essas instituições, na verdade o nome instituição relembra, releva, leva muito a gente para casa, casa psiquiátrica, né? Uhum. Que também não eram coisas boas, então eram asilos, abrigos onde ficavam os pacientes psiquiátricos. E talvez não tenha sido tão feliz a escolha do nome instituição de longa permanência, mas a gente conseguiu quebrar alguns tabus. Talvez porque elevou né, o abrigo e o asilo a uma, uma, uma característica de instituição, então parece que é uma coisa mais organizada. E o objetivo era esse mesmo. É, existe uma lei que, que rege a, as RDCs que é a regulamentação para para se ter as casas de repouso e que os órgãos públicos tentam correr atrás para fazer valer. Só que acontece que a quantidade de idosos é muito grande idosos que necessitam, idosos que necessitam dessa casa, vai crescendo progressivamente. Então, não existe dentro da, da do, do serviço público um órgão que consiga realmente dar conta de vigiar, avaliar. É, da forma correta e muito menos dizer não presta, fecha. Porque quando fecha, esse idoso que está lá vai para onde? onde? Tá? Então, assim, existe hoje uma necessidade de tentar adequar e adaptar as assistências dessas casas e existe uma, uma tentativa de mostrar como é. Que deveria ser o funcionamento normal. Na maioria das vezes, quem abre essas casas são, são ex-cuidadoras, pessoas que tiveram contato pontual com o paciente idoso, que não tem nenhuma capacitação técnica e, às vezes, nem administrativa. Então não tem nem noção nem de quanto vai custar, nem de como vai ser o funcionamento logístico da, daquele local. Acha apenas que vai receber um dinheiro, vai pagar comidinha, tem que ter um quartinho e larga Sim, lá. Pronto. É... Hoje em dia não é assim, né? Hoje em dia a gente já tem escalonamentos diferentes. No Canadá, nos Estados Unidos, na Europa, nós já, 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 já evoluímos bastante, né? Nesses níveis de casa de repouso, para o um nível de, inclusive, os pacientes optarem por vender suas próprias casas e comprar locais, comprar estadias dentro dessas casas, e essas casas serem locais de convivência. Às vezes são até vilas, não são nem casas em si, são locais onde os pacientes... Vão ficar. E depois, quando o quadro vai se agravando progressivamente, esses idosos vão sendo relocados, a assistência vai ampliando. E você vai, em vez de morar numa, numa casa sozinha, vai morar numa casa que tem três quartos e vai ter uma pessoa a tomar conta. Depois, vai morar num, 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 dentro de uma, de, de uma área, como se fosse um hotel, e vai ter o quarto dele. Posteriormente, vai ficar junto com dois ou três. Então, vai se adequando à assistência no decorrer da vida e do agravo do quadro. É, aqui em Salvador, a gente tateou muito, né? Mas assim, existem instituições que são instituições muito boas em matéria de qualidade de vida para o paciente idoso. É óbvio que quando a gente fala do paciente idoso, a gente, inclusive, as casas de repouso classificam esse paciente em níveis de atenção, um, dois e três. Uhum. Então, é aquele paciente independente, o paciente semi-independente. Semi-dependente e o totalmente dependente. Então, obviamente, que o nível de atenção é, vai demandar muito mais cuidados. Então o paciente é classificado e é acompanhado dentro da instituição. Tem instituição que hoje já não aceita mais pacientes para serem admitidos com quadro de acamados né Quando aquele paciente já está na dependência completa, a instituição diz não eu não recebo ele assim, eu receberia ele se ele tivesse na fase inicial e a gente fosse acostumando ele na casa e ele depois chegasse nessa fase, mas eu não recebo ele, já acamado. Existem outras instituições aqui que só recebem, gostam de receber o paciente acamado, porque já se organizou para ter esse paciente e sem tantas atividades na casa. Então depende muito é, do nível cultural do paciente, do quanto a família tem de condição financeira para poder pagar essas instituições e também depende do tipo de assistência que esse idoso vai precisar. Então assim, quando você pega um idoso ativo, independente, mesmo que ele já não tenha completa autonomia, consciência, lucidez e orientação, é muito mais fácil você colocar ele no local e conseguir fazer a adaptação dele lá dentro, inclusive porque muitas algumas dessas casas que a gente tem hoje aqui, elas estimulam muito a parte de interação social e atividades cognitivas e são muito criativos na hora de fazer, principalmente os trabalhos de grupo. Eu me lembro que quando você teve aqui a primeira vez, você falou da importância dessa socialização, exatamente a qualidade de vida do idoso. E hoje a gente já tem empresas que não são casas de repouso, tá? Não são instituições de longa permanência. Já surgem empresas no mercado que são empresas de acompanhantes. Então a gente hoje já tem é, empresas que trabalham pegando o idoso em casa e acompanhando ele ao médico ou passeando no shopping ou levando para um cinema ou acompanhando para uma festa ou acompanhando uma viagem é pegando o idoso para ir, para levar, ou então para fazer o um acompanhamento pessoal, uhum. eu entro na sala com o paciente, tem, tem paciente que vai comigo, que o motorista que ele pega dessa empresa é que entra com os exames e tudo, e anota tudo e etc. Então, existem já empresas assim. E aí, o que é que aconteceu? Tem uma empresa muito interessante aqui em Salvador que ela, observando é, nas conversas que ela levava esses idosos por lugares, ela percebeu que a queixa das mulheres era as mesmas. Eu não tenho para onde ir, eu não tenho amigas com quem conversar. Eu não tenho locais onde eu esteja à vontade para poder falar das coisas que eu quero. E aí, o que, é que ela começou a fazer? Começou a pegar as clientes dela de transporte e promover encontros. Olha que bacana. Então assim vou fazer um encontro numa casa que eu tenho em Vilas. Eu vou fazer um encontro dentro de uma lanchonete na Pituba. Eu vou fazer um passeio para o Pelourinho. Vou fazer um passeio para conhecer o subterrâneo do Mercado Modelo. Então começou a se arranjar motivos para que essas idosas se encontrassem. E isso foi se, se foi se tornando uma coisa muito enraizada. Foi acontecendo. Então é uma realidade que a gente vai precisar fazer acontecer. E isso cada vez mais vai ser necessário. Porque hoje as pessoas que estão para daqui a dez anos ficarem idosas somos nós. Daqui a 10, 15, 20 anos. Então, a gente quer isso. Eu não quero ficar dentro de casa, como eu vejo muitas das minhas pacientes, sentadas o dia inteiro, vendo televisão, sem nem saber o que está passando, sem nem saber o nome do personagem da novela, três novelas com o mesmo personagem em diferentes idades e diferentes papéis, enlouquecendo a cabeça do próprio paciente. Então, é, eu não quero isso para mim. Eu quero uma vida social ativa. E como ter essa vida social ativa se. Quando eu ficar mais velha, muitas das minhas amigas já vão embora. Outras já vão ter outras atividades, vão estar com outros tipos de patologias. Os filhos ocupadíssimos cada vez mais. Porque com é uma suas realidade. Famílias Nossos também. filhos também. Menos filhos e, e mais ocupações. Muitos filhos que não vão estar aqui mais, porque vão viajar para morar fora, né? Sim. Então, assim, como a gente vai resolver esse problema? A gente tem que pensar nisso agora. A gente. Vamos fazer assim, vamos tentar ver se a gente consegue fazer um, um protótipo do nosso envelhecimento. Vamos tentar fazer. É, uma escola com nossos pais uhum. para poder ver como resolver alguns problemas deles e um dos problemas é a interação social como a gente promover isso então tem várias ideias eu canso de conversar com André que, que é psicóloga que que atende meus pacientes e eu digo a ela assim a gente precisa começar a trabalhar aonde a gente encontra os idosos em condomínios então assim eu, eu preciso fazer assim quem no meu prédio tem pai idoso ó vamos promover hoje lá embaixo um bazar ou vamos promover um jogo um bingo desce todo mundo aí para ver se se conhece depois cada um leva uma coisa e faz um lanche lá para poderes conversarem vamos fazer um baile uma vez por mês aqui no condomínio e trazer um cara para tocar músicas da época dele então assim gente é tanta pense da seguinte maneira vocês moram num prédio que tem 12 andares e tem 24 apartamentos Quantos idosos moram aí e que os filhos estão nas mesmas condições que vocês estão e que vocês nem sabem, porque vocês nem veem os idosos? Chega no grupo do condomínio e pergunta alguém. Alguém tem pai idoso aí? Eu estou querendo fazer um encontro lá embaixo, quem topa? Vamos tentar promover. É, eu proponho que façam. Se precisar de ajuda, avise, porque assim eu tenho equipes que podem fazer essas intervenções. Então a gente organiza e vai. Então, a gente bota hum. um uma, uma psicóloga, bota um fisioterapeuta, bota um nutricionista. Tenta ver quem mais pode fazer a atividade lá para tentar estimular esses idosos a se si, a si relacionarem, né? Muito bacana. Ai, passamos do tempo e dá vontade de ficar mais duas horas conversando aqui com Lilian Carvalho. É, Liga, daí, onde é que o pessoal te acha? Tá, eu tenho um Instagram em que eu dou muitas dicas e eu tento maravilhoso, deixar maravilhoso, viu é. gente? Sou muito prática, uma linguagem muito acessível. É, eu respondo com frequência, faço algumas enquetes. É, é Doutora Lilian Carvalho ponto Geriatria, tá? É, eu atendo no CEO. Que é aqui no, do lado do Shopping Salvador, e a maioria de meus pacientes eu atendo em domicílio. Eu gosto muito de atender os pacientes acima de 80 anos, eu gosto muito de acompanhar esses pacientes nessa faixa etária, e, e, e a, essa relação com as famílias, de explicar, de esclarecer, é, para mim é muito proveitosa. Então, assim, me encontra no Instagram. Tá, meu número, eu respondo, tem o número do consultório, tem meu celular, tem tudo, a disponibilidade, a disponibilidade lá. Muito bom. E ela acompanha meu pai, viu, gente? Então, <laughs> eu super indico. Só trago a gente aqui que eu confio. Lilian, obrigada, viu? Obrigada, Muito obrigada. Também. Foi um ótimo papo. E a gente se vê no próximo episódio do podcast Bengalas. Até lá!